Oi, gente, eu sou o Caju. E eu sou o Castanha. Quem não tem linha em casa, telefone pra oferece. E o pré-pago bem barato, que a tarifa que você merece. Funciona facilmente, sem conta e sem surpresa. Como celular pré-pago e o preço é uma beleza. Você recarrega todo mês, qualquer um pode pagar. O pré-pago telefônica é a linha pro celular. É a linha pro celular e qualquer um pode pagar. Porque a gente tá aqui, não vamos logo comprar. É mesmo, hein, rapaz? Vamos lá. Sem linha em casa, chegou o pré-pago da Telefônica. Mais economia e controle nas ligações. Ligue 0800 10 15 15 e aproveite. Pra contratar nosso show não precisa de lero lero. É 5686-3400. Pra contratar nosso show não precisa de lero lero. É 5686-3400. No jogo.